muy alto. Levanta as mãos bem alto. I have announced that the Messiah is coming. Eu anunciei que o Messias está vindo. And the King is coming. E o Rei está vindo. Hallelujah. Hallelujah. Everybody shout aloud. Todo mundo vai repetir. The mighty Lord Jesus. Grita. Poderoso Senhor Jesus. Tonight. Esta noite. I have heard about the coming of the Lord. Eu ouvi acerca da vinda do Messias. And I've heard very well, escutei bem. Eu escutei muito bem. That the Messiah is coming. Que o Messias está vindo. And I repent now. E eu me arrependo agora. And I ask you, my Lord Jesus. E eu te peço, Senhor Jesus. Please come into my heart. Por favor, entra no meu coração. And be my Lord. E seja o meu Senhor. And my Savior. E meu Salvador. Lord, establish your Holy Spirit in my heart. Senhor, estabeleça o teu Espírito Santo no meu coração. And establish your word in my heart. Estabeleça a tua palavra no meu coração. Establish holiness in my life. Estabeleça a santidade na minha vida. And prepare me for the kingdom of God. E prepare-me para o reino de Deus. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. I am born again. Hoje eu sou nascido de novo.